O amor é lindo. Mas ao som de Luan... É que eu te amo e falo na sua cara. É muito mais. Você de mim não sobra nada. O teu sorriso me desmonta inteiro. Até um simples estalar de dedos. Talvez você tenha deixado eu ir. Pra ter o gosto de me ver aqui. No mês dos namorados não tem só live, tem love. Sábado, depois de Vila Estampa, Luan Love em casa. Espero você e o seu amor na Globo.